Jornal Rede Economia. Cleibon, leve 3, pague 2. A unidade sai por R$1,95. Sorvete Sloop, leve 3, pague 2. A unidade sai por R$9,33. Alcatra, R$18,98. Arroz Carreteiro, R$11,99. Antártica Lata, 50% no segundo pack. A unidade sai por R$2,09. Coca-Cola, 4 pack, 1,5 litro. A unidade sai por R$3,24. Omo, 3,5 kg. O quilo sai por R$6,99. Rede Economia. Beba com moderação.